Já desliguei. Salve, salve, coelhada. Hoje é um salve, salve com clima de velório, com ritmo de velório. Decadentes número 222, que nem a música do Gilberto Gil, para falar dessa vitória que todo mundo esperava que acontecesse e no final virou uma derrota, quando no final a gente só precisava de um empate. É muito sofrido, viu? Você tá doido, mas o melhor jeito de fazer passar uma tristeza é falar sobre ela, né? Bom, então aqui comigo essa noite aí, Felipe Deleucas, Lucas Deleucas, Marcão do Castelo e Igor, lá de Cuiabá, veio aqui para prestigiar esse jogo. Igor, dê seu boa noite. Pessoal, boa noite aí. Tô falando na estrada agora, eu tô em Dourados, Mato Grosso do Sul. O que eu fiz é o seguinte, eu tava sexta em Sinop, né, Mato Grosso, e aí eu ia emendar pro Mato Grosso do Sul. O que eu fiz foi tentar encaixar o América aí para ver se eu colocar um pouquinho de alegria na minha vida aí, mas pelo menos valeu o encontro de encontrar os decadentes aí no dia do jogo, né? Mas tá bom, cara. É isso mesmo, resistência é isso aí, né? Tá certo. Marcão, dê seu boa noite, Marcão. Ah, boa noite. Difícil dar uma boa noite, cara. Tô muito triste. Anestesiado até agora. Mas estamos aqui. Aquele abraço, galera. Tá difícil. Felipe, seu boa noite. Gibraltar nos abraça nesse momento triste. Boa noite, pessoal. Gibraltar manda aquele abraço tristonho. Nessa triste noite de inverno aqui. Pra piorar, ainda até gripei. Tá, tamanha tristeza. Estamos aqui baqueados no trabalho, mas vamos aí tentar chorar esse choro coletivo. Tá difícil. Boa noite, Lucas. Dê sua boa noite pra gente aí. Boa noite, pessoal. Queria que você tivesse algum médico escutando a gente, que indicasse qual que é o melhor remédio pra, qual que é o melhor remédio para depressão, se é fluoxetina, citalopram ou corote. Aí depois fala pra gente pra passar o final do ano bem. Rapaz, tá difícil, viu? O problema é quando você sonha um negócio, o negócio fica tão perto de realizar e... Pô, bicho, é foda. Lucas, vamos começar então com o resumo dessa ópera bufa de ontem? Eu já queria, de antemão, pedir desculpas pelo resumo, porque resumir um desastre daquele vai ser difícil, missão árdua. Mas o América e sua incrível capacidade de, ao mesmo tempo que dá alegrias pela torcida, etc., também tem essa incrível capacidade de decepcionar a torcida, né? E vamos de 2 anos de decepções na última rodada, enfim, fazer o quê? Mas eu achei que no primeiro tempo o América começou... Assim, o time estava muito nervoso, eu acho. A impressão que deu é que estavam querendo resolver logo. Tava um jogo meio esquisito, mas a gente até começou atacando. Teve um chute do Felipe Azevedo, que o goleiro pegou no cantinho. Parecia até nos primeiros minutos que uma hora ia acontecer aquela bola mágica que sempre sobra pra gente e ajudou tanto a gente nessa virada, né? E até fazer uma ressalva aqui, eu nunca acompanhei o noticiário esportivo do São Bento, como acompanhei essa semana, para ver como é que eles vinham, como é que tava. Aí eu vi que eles viriam só com 6 jogadores no banco, o goleiro deles foi negociado na última rodada, entrou o goleiro reserva, o atacante deles, artilheiro, não iria jogar o último jogo, um outro jogador importante deles lá estava suspenso, foi negociado também, nem viajou. Quando eles anunciaram a escalação, fui ver o Instagram deles. Eles estavam putos porque tinham colocado o tal do Minho ao invés do menino da base lá. Então, assim, durante a semana eu fui só me animando, que eu falei assim, quer saber? Não tem mala branca que sustente isso, não. O time vai vir todo quebrado. Tava animado. E no começo do jogo tava dando meio que essa impressão de que qualquer hora viria alguma coisa de diferente, né? E por fim, quando a gente menos esperava, vem um gol do... Deixa eu pegar o nome do camarada que fez o gol aqui. O primeiro... Não.
Ah, enfim. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Ele fez foi o gol. Fábio Jesus Bahia. Cristo. Fábio Bahia. Fábio Bahia, 28 minutos, faz um gol que eu vou te falar que nunca mais ele vai acertar, né? Ele talvez nunca tenha acertado, no treinamento acho que ele nem deve tentar. Ele consegue uma bola no meio da área ali, que alguns estão atribuindo um pouco de falha do Ayrton, talvez ele estivesse um pouco adiantado, o Felipe que é goleiro aí vai poder dar o parecer melhor sobre o gol, mas o fato é que ele acertou um chute, uma tentativa de... tentou interceptar, se não me engano, o Lucas Cal, a bola sobrou no pé do Fábio Bahia, acertou um chute que nunca mais ele vai acertar na vida dele, e o Ayrton não conseguiu pegar. E o time aí, que eu acho que o time ficou mais nervoso ainda, porque eu acho que se a gente fosse, imaginava que fosse difícil de fazer o gol, acho que ninguém imaginava que a gente fosse começar perdendo, né? Tomar um gol logo no primeiro tempo, e de uma certa forma, assim, no meio do primeiro tempo. E o time tomou uma baqueada e aí aconteceu uma coisa que a gente esperava menos ainda, né? Que a gente vai e toma um segundo gol aos 38 minutos, no meu entender, uma falha do João Cubas, que tentou cortar uma bola, acabou cortando na cabeça ou no braço do Ayrton, alguma coisa nesse sentido. E a bola sobra no pé do Guilherme Romão, que acaba fazendo o gol. E aí eu acho que a sensação é de desespero total, né? Porque a gente precisando, naquele momento ainda, de um empate. Eu acho que, apesar de que ninguém contava que o empate fosse nos salvar, né? Mas no jogo, o outro jogo que importava pra gente estava 0-0. E a gente vira o primeiro tempo. Já aí o jogo ficou bem ruim. A gente vira o primeiro tempo perdendo de 2-0. Aí eu acho que talvez o Felipe Conceição pudesse fazer alguma coisa para dar uma mexida. E ele tirou o Viçosa, que realmente estava muito mal no jogo, e colocou o Vitão. Eu acho que essa mexida ela foi mais no sentido de: pô, o Vitão já fez um gol milagroso pra gente contra o Guarani. Eu acho que eu vou colocar ele aqui para ver se a gente consegue outro milagre. Porque na prática não é uma mudança tática. É, não é uma mudança que vai mudar alguma coisa no time, né? É mais uma tentativa desesperada de salvar um pouco. E o time, eu acho que no segundo tempo ainda tentou bastante. A gente. Eu acho que não foi falta de vontade. Eu acho que era um pouco de desespero, era um pouco de falta de qualidade técnica também. Aos 12 minutos, o Conceição trocou o Flávio pelo Ademir. Eu acho que também já tem a mudança tática, né, para avançar mais o time. O São Bento não queria mais nada com o jogo. São Bento enrolando demais. Eu acho que nessas situações o árbitro tem que intervir de uma maneira mais enérgica, de dar amarelo, porque não tem condição atrasar tanto a bater lateral e escanteio, né? Eu acho que nesse aspecto, acho que foi o único que o Daronco talvez falhou um pouco. Mas aí o Ademir entra para dar aquela correria, e por fim, aos 19 minutos, pouco tempo depois que o Ademir entra, ele dá um cruzamento para a cabeçada do Juninho, e aos 19 do segundo tempo a gente faz 2-1. Eu até achei que a comemoração do Juninho foi bacana, que ele batendo no escudo e falando vai dar, vai dar, vai dar, tentando puxar o time para cima, e naquele momento ainda o empate daria mesmo, né? Mas o América, naquela tentativa ainda desesperada de achar o gol, eu acho que a gente também troca depois o Sávio pelo João Paulo. Eu acho que também nessa questão de talismã, de João Paulo ser o cara que vai num escanteio, numa bola parada, levantar e alguém fazer o gol, igual isso aconteceu durante a temporada. Mas estava faltando o nosso artilheiro Ricardo Silva, né, que não pôde jogar. E por fim, enfim, as mudanças não surtiram efeito, a gente perdeu um gol no final com o Mateuzinho, o João Cubas também perdeu um gol que era só empurrar para dentro. Faltou um pouco de sorte, faltou tranquilidade, faltou qualidade técnica. Eu acho que não faltou vontade, apesar de que algumas pessoas mencionaram isso. E a gente termina o jogo naquele banho de água fria que foi, a gente está com acesso na mão, acho que nunca esteve tanto na mão nossa. Tirando 2017, né? A gente só precisava de ganhar rebaixado São Bento, mas o América tem essa sina com rebaixados, né? A gente pegar o jogo contra em 2014, a gente empatou com em casa, que seria o jogo que a gente entraria no G4, em casa também. E no ano passado a gente perdeu para o Paraná já rebaixado, para ajudar a gente a sair do G4, e esse ano a gente perde para o São Bento já rebaixado, que o empate já nos daria o acesso. Mas enfim.
É isso, futebol é isso e bola pra frente, né? A gente não pode, não vai desistir de torcer pro América por causa disso. Então eu já vou começar abrindo uma pergunta para vocês. O América entrou de salto alto ontem? Cara, estão me ouvindo? Tá. Tá, eu achei. Não é só América, não, tá? É, eu acho que nós, como americanos, nós, americanos, eu fico trocando uma ideia com a moçada, antes de entrar no, no, na Independência, a galera já contava como certa a vitória. E aí, quando eu entrei no campo, né, entrei uma hora antes de começar o jogo, eu entrei na Independência, para não correr o risco de ter uma gigantesca fila. Encontrei com o Arce, falei, o Arce, vamos marcar um churrasco, né, cara? Eu marco, né? Tô falando, eu Marcão, vamos marcar um churrasco para comemorar o acesso e tal. Aí a gente ficou trocando ideia, cara, será que vale a pena a gente comemorar o acesso? Será. Nós mesmos estávamos desconfiados, entendeu? Porque tem umas coisas que só acontecem com a América. Enfim, o que eu quero dizer é o seguinte: eu tenho a impressão que entraram, não vou falar com salto alto, mas que sairia o gol. Ah, vai ser o gol na hora que a gente quiser. Sabe como é que é? Uma Sei. jogadinha aqui, a gente vai entrar e fazer o gol. Mas futebol não é assim, cara. As coisas não acontecem da forma que a gente quer que aconteça. Tem um time lá que veio de três ou quatro vitórias, se não me engano, São Bento veio de três ou quatro vitórias, que tá cagando e andando. Os caras já entraram de férias. E a gente sabe, muitas pessoas questionam que não tem mala branca e tal. Eu, Marco, acho que o primeiro tempo o América deveria vir com mais gás. Eu acho que o América, o primeiro tempo, deveria vir com mais gás. Enfim. Ah, cara, hoje tá foda, Jairão. Comentar hoje tá foda, que eu tô tão triste, cara. Eu tô muito triste. Eu até pus no Twitter essa semana, ontem, né? Que a tristeza minha é similar quando eu tinha 9 anos de idade, quando o Brasil, eu era pequenininho, e Tomou de perdeu pra 7-1. seleção. É, não, não, não. Sério, pequenininho. Não, se foi com 7x1, era criança, né, velho? Foi contra a Itália com o Paulo Rossi que fez 3 gols. Foi a única vez na minha vida que eu chorei Achei que quando o fosse Brasil. 50 contra o Uruguai. Né? Tá foda, Lucas. Véio, tomando. Twin. Cara, eu tô muito triste porque, assim, nunca na história desse país. Era pra gente subir essa porra, caralho. É impressionante, a gente fica frustrado, fica triste, entendeu? Mas enfim, tá, cara, eu não tô legal pra comentar jogo, não. Aqui, no final, eu quero agradecer várias pessoas que vieram falar do Decadentes, cara. Fiquei muito feliz. Pessoas que vieram até a mim e falaram assim, cara, acompanho, legal, pô, Jairão, cara do umbigo e tal, não sei o quê. Do caralho, cara, fiquei muito feliz. O Decadentes tem uma penetração. Opa, olha a penetração. Oi. Que a gente não tem ideia. Tô muito feliz nesse aspecto. Enfim, tá aquele pau. Eu acho que, na verdade, eu concordo com você que salto alto, propriamente dito, no sentido de já ganhou e tal, eu acho que não, pelo menos internamente, eu acho que não foi o que senti. Agora, eu acho que a comissão técnica não pesou muito bem as ausências. Eu acho que, por exemplo, eu acho que jogando com um zagueiro novato, como era o caso do João Cubas, era preciso mexer um pouco no time, era preciso deixar o Zé um pouco mais recuado, era preciso. Porque, enfim, né? Não é um cara experiente. E ali a gente precisava de um cara experiente. Eu até comentei com alguém ontem que se o Lima tivesse em condição de jogo, era preferível um Lima do que um João Cubas. Pelo peso. Macaco velho, macaco velho. Ali, por exemplo, naquele segundo gol mesmo, que o João Cubas ali ficou, não sei o que e tal, o cara metia um bicudo para fora e pronto. Não tinha conversa, não tinha, sabe, trocar com a. Não tinha nada, era o cara um bicudo para fora, que o jogo é de campeonato e tudo. Então, isso eu acho que fez muita diferença, né? Eu acho que para mim,
Viçosa ontem foi culpado número um de algumas coisas ali, a inoperância dele no ataque. E você vê que, inclusive, o segundo gol, ele começa numa bola perdida quando o time estava inteiro no ataque. E ele perde uma bola bizonha, cara. Bizonha, bizonha, bizonha. Que depois o Leandro Silva acompanha, o cara perde a corrida inteira, o cara ainda dá mais umas duas oportunidades do Leandro tomar a bola, ele não mete o pé, ele mete o pé quando o cara já tá dentro da grande área, não consegue pegar, então assim, foi... Ali era pra dar um tronco e jogar o cara na parede. Cara, toma um amarelo e pronto, acabou, entendeu? Agora, não tá aguentando na corrida, filho? Mete o pé, paciência, entendeu? Agora, ontem eu não vejo, eu vejo, não é palavra, não é salto alto, mas eu vejo uma falta de, vamos dizer assim, de ser mais conservador dado as situações. Gente, conservador não quero dizer que tem que ser, que tem que botar o time na retranca, não, porque precisava era ganhar. Mas eu quero dizer o seguinte: ele tinha que ter tomado mais cuidado com os nossos desfalques. Eu achei que foi meio assim, ah, pronto, sai Ricardo Silva, bota um outro cara ali, sai Diego Ferreira, bota o Leandro Silva, pronto, acabou, não muda nada. Mudava. E aí, você nessa... não acha... Ô, Gerão, desculpa te interromper, a célebre frase, desculpa te interromper, mas você não acha pelo... o América precisava vencer. Sim. Será que não valeria a pena entrar com um time um pouco mais avançado? Assim... Eu acho que entrar com três volantes sempre é o esquema do jogo do Tigrão. Todos os jogos entra com três volantes, cara. Esse jogo de ontem, cara, eu acho que precisaria entrar com uma peça que seja, tá? Tô chutando. Que seja no ataque, que seja no meio, não sei, tô chutando, tá, galera? Olha, alguma peça diferente vai gerar oportunidade de gol. Se você entra com... Eu não mexeria no esquema só por conta dos desfalques. Porque como a defesa teve duas peças perdidas, você perder um lateral e um zagueiro bom, é complicado você botar o time para frente, sendo que você tem dois desfalques pesados na defesa. Mas eu entendo, eu concordo com vocês quando fala que a gente precisava ganhar e aí tinha que botar o time para frente. Mas eu acho que isso é uma leitura de jogo. Tem que ver o que ia acontecer no jogo, entendeu? Dependendo do que acontecesse no jogo, você faria essas doideiras, começar a botar Ademir, não sei o que e tal. Cara, mas o Jairão, ele é muito... Putz, eu sou fã, virei fã do Tigrão, mas nesse aspecto ele é conservador. Ele tem uma filosofia, eu acho que o Lucas em dois ou três programas atrás, quando a gente conversou, ele tem uma filosofia, cara. Eu acho que ele tinha que... Era o jogo do campeonato. Sim. Entendeu? Sim. Era o jogo pra ele decidir, cara. Então, assim, o Lucas, a gente conversou uns dois, três programas atrás, era a hora de a gente mudar, era a gente atacar, caralho. Porra. Deixa eu só fazer um parênteses. Vai lá. Rapidinho. É que a gente entrou ontem, mal ou bem, com quatro desfalques, né? Foi o João Cubas no lugar do Ricardo Silva, o Sávio, que apesar de estar jogando, ele é reserva do João Paulo, né? O Flávio, que é o titular, é o... Verdade, Maranhão. O Maranhão. Ali, tem mais um, não, foram três desfalques. E o Leandro Silva, que o titular recentemente estava sendo o Ferreira, né? Então foram quatro desfalques e nós chegamos a estar com Vitão, Flávio e João Cubas. Três jogadores que não têm... Aliás, o Flávio já tem um pouco mais de jogos, né? Mas meninos, pouca rodagem o João Cubas e o Vitão, com dois, três jogos no profissional. Então, assim, eu acho que, apesar de ser muito conservador no ponto de vista de tática, eu acho que ele foi muito ousado na parte que eu acho que não era o momento. Era o momento de pegar a gente mais cascuda. Até, cara, eu vou falar uma blasfêmia aqui, mas até mesmo colocar o Belusso ao invés do Vitão, né? Enfim, não sei, tô especulando aqui, porque eu acho que
não era o momento de a gente ter tantos meninos assim também, que eu acho que acaba que sente mais, né? Olha, ah, uma cara, coisa eu não que sei. Eu acho que faltou, na verdade. Ó, o Felipe de Leucas. É. Eu Vai, acho que o Castelo falou. Te abraça, cara. A gente vai mandar um abraço pra você. Mas eu acho que faltou pro Tigrão uma preparação mais específica pra esse jogo. Eu acho que ele não soube. Ele teve todo o mérito de motivar o time a sair da draga que tava lá atrás, da situação ruim. Mas eu acho que ele pecou, e ele vem pecando isso em alguns jogos. Mais recentes, acredito desde. Deixa eu só conferir aqui. Mais ou menos desde o jogo contra o Oeste, o Atlético Goianiense, assim, que eu acho que o time tá, ele vem titubeando em alguns aspectos motivacionais, e a gente começou a contar muito mais com a bola parada, por exemplo. Foi logo depois disso, foi quando a gente tropeçou em casa contra a Ponte, porque era um time que não atacou tanto assim, um time que não tinha até substituição ofensiva. A gente teve o mesmo problema depois quando o Paraná acabou perdendo. A gente conseguiu, né, uma vitória magra contra o Londrina, uma vitória aí boa contra o Cuiabá, depois a gente teve a vitória contra o Vitória, essa sequência, mas a gente voltou. Não foram jogos que a gente teve uma dominância, ou jogos que a gente ofensivamente foi bem, quanto a gente foi no passado, até contra o Bragantino, contra até mesmo o Curitiba, que a gente perdeu, que a gente criou muita chance, mereceu uma sorte melhor lá contra eles. Eu acho que ele vinha caindo muito em certos aspectos nesse sentido. E eu acho que ele se abraçou muito com alguns jogadores que não vinham. Uma parte que eu discordo, eu teria começado o time mais ofensivo, porque o São Bento ia jogar no contra-ataque, então não teria por que ter começado com três volantes. Você podia começar com uma coisa que ele até já fez, o Toscano ali no meio, que era um cara que ia dar experiência, acalmar o time, para alguns por orientar. E assim, sendo o Toscano e não o Flávio, o Zé Ricardo automaticamente já não subiria tanto como ele subiu. Então eu já teria ajudado. Uma coisa, o Viçosa, o último gol que ele marcou foi contra o Bragantino. O Viçosa tá há 11 rodadas sem fazer um gol. E ele continua a chance. Felipe, eu vou te interromper, desculpa. Não, desculpa. A tradicional, que eu sou a linha de raciocínio, tá perfeita. A última, como é que chama? O Viçosa, a última partida que fez gol foi contra o Bragantino, que foi a última partida que o América jogou bem. Se você fizer uma análise mais detalhada, que a gente tem uma memória fraca, eu mais fraco ainda, bêbado e velho, enfim, o América, a última partida que o América jogou bem, bem, foi contra o Bragantino. Então a análise que você está fazendo é perfeita. Perfeita, cara. E o Viçosa foi o último gol, foi contra o Bragantino. Eu acho que foi aquele gol que ele fez uma cavadinha, se não me engano, não foi o Deleux? O gol específico eu não consigo lembrar, como ele foi. Eu só vi em questões estatísticas, eu não lembrava de ter um gol do Viçosa, tinha muito tempo. E aí eu fiquei na dúvida. Tipo assim, pô, mas quando é que foi o último que ele marcou? Eu olhei aqui, passou 11 rodadas sem marcar. Aí, por exemplo, eu acho que teria sido uma ideia interessante ele ter colocado o que fosse o Vitão, que pela mística, que ele começasse o jogo com o Vitão. E se o Vitão não estivesse rendendo, não estivesse jogando pela expectativa do primeiro tempo, aí você partia para uma outra coisa, que fosse, às vezes, colocar o Viçosa no segundo tempo, já que ele meio que rendeu assim, quando ele começou essa onda de gols que levou ele até 7, né? Que também não é tanta coisa assim. Mas, assim, tentar essa questão diferente. Outro aspecto que eu peguei, o Ademir. O Ademir, do nada, ele teve no campeonato duas assistências. O Felipe Azevedo, que entrou ontem de novo também. E ontem até não foi tão mal quanto ele realmente é. O Felipe Azevedo tem, uma assistência no campeonato. E tendo jogado muito mais jogos. Então, poderia ter valido muito a pena ele ter...
ele ter começado com o Ademir, por exemplo, que não teve tanta oportunidade. Mas, ô Felipe, vou te interromper de novo. Pode ir. Você é um cara extremamente analítico. Quantas vezes a gente comentou sobre o Ademir? O Ademir estava esquecido no plantel do América. Não questiono a qualidade técnica do Ademir. Cara, não sei. Há 3, 4 programas atrás eu falei assim, cara, a limitação técnica do ataque do América é fato. A gente tem o Belusso, o Viçosa, o França, o Berola, o Mateuzinho. Acabou. Desses que eu citei aqui, tem uns 30, 40% que machucou. E o Ademir foi utilizado na campanha de 38 jogos, 39, não sei, acho que 38 jogos nesse campeonato brasileiro, nesses últimos 4 jogos. E ontem, eu estava com o Alisson ontem do lado dele, deu uns murros na ponta do queixo, no ombro dele, falei, cara, o Ademir entrou bem. Será que o Ademir não deveria ter sido aproveitado mais durante... Estou falando que o Ademir era a solução do jogo ontem, não, galera. Estou querendo dizer o seguinte, às vezes as peças estão lá, cara, será que não poderia ter sido melhor aproveitado? Não sei. A gente não tá lá, né, cara? É difícil falar. Sim, é porque a gente tá... Pode falar. Você pega assim, o Flávio sentiu muito o jogo. O Flávio e o João Cubas, dos jovens, o Vitão não é. O Vitão nem sentiu tanto. Ele lutou, ele tentou. Não conseguiu criar muita coisa que o time não criou tanto. Mas ele tentou e fez a parte dele. Então, ele tava lá, mas o Flávio sentiu muito. O Flávio ontem acho que fez a pior partida que eu vi ele fazendo pelo América. E o João Cubas nem se fala, né? O João Cubas ele tava muito inseguro ontem no jogo como um todo. Mas assim, então eu acho que ele poderia ter preparado o time melhor. Que fosse, às vezes, se ele quisesse insistir o Azevedo porque tem um chute longe, então que tirasse o volante e colocasse o Ademir e o Azevedo fazendo mais central ali, recompondo também. Teria já começado o jogo com o Vitão, já que o Viçosa vinha mal. Preparar o time mais, saber, tipo assim, o São Bento ia estar fechadinho, então você tinha que estar preparado para poder criar mais, ao invés de depender só de bola parada. E você vê que era mais ou menos isso que ele queria, porque no final, se você for pensar, a última sugestão dele foi trocar o Sávio pelo João Paulo. Eu imagino que o João Paulo, como vinha de lesão um pouco na coxa, não tinha condição de jogar os 90 minutos, então ele quis, levou ele pelo menos pro banco. Mas isso não é nada, você tá tirando um lateral pro lateral com um cara que só pra melhorar a bola parada ali e não melhorou tanto. Ao invés de colocar mais uma opção de frente, mais um cara que conseguiria chutar, faltou um pouco mais de ousadia dele nas mexidas e na escalação como um todo. Eu acho que ele preparou mal o time para esse jogo e foi um problema que peca muito em função dele ter não ter feito muitas variações táticas. O time ficou muito num jeito só de jogar, ele não mudou isso, a gente ficou muito previsível. Isso é mais fácil do que você conseguir ser marcado, né? E aí, num jogo que você pega um time nervoso, algumas opções, o que vem a bola parada mais bem marcada não funciona, e aí aconteceu o que aconteceu, né? E não só nesse jogo, também aconteceu contra a Ponte Preta, também aconteceu contra o Paraná. Você tocou no ponto, você tocou a previsibilidade. Eu acho que o Thales chegou lá. Ô, Thales, eu te amo, cara. Dê seu boa noite, Thales. Faça sua declaração de amor a Marcão. Thales, eu te amo. A cerveja é boa, hein, Thales? Sensacional. Ele botou até no mudo, olha pra você ver. Ô, Thales, é sensacional. Ô, Thales, a cerveja... Ô, moçada, é sensacional a Terra da Nausa. Aí, ó. Deixa eu ler uns comentários. Ó, apareceu. Ah, que delícia. Fala, galera. Então, cara... Difícil, né, bicho? Eu não escutei essa primeira meia hora do programa, então, assim, não sei se o que eu vou falar pode ser repetitivo. Mas tem algumas ponderações a ser feitas, cara. O que aconteceu ontem, assim,
De coração, hoje eu pensei muito, eu acho que assim, era melhor a gente ter feito igual um Figueirense e um Vitória e só ter escapado do rebaixamento, sabe? Essa expectativa que criou na gente não foi legal, não. Foi foda. Posso só fazer uma correção no Marcão aqui, o Jairo? Marcão Vai lá, falou. vai lá. Marcão tá falando eu te amo pra lá e pra cá, mas no estado etílico dele, a frase certa é te considero pra caralho, alguma coisa assim. Cara, quando a gente tá bêbado, a gente fala coisas que não deveria falar. Eita, deixa eu ler uns comentários Sim, aqui, cara. então. Só um minutinho, já. Ele Ah, claro. falou, quase que ele falou assim, que bêbado a gente faz coisas que a gente não queria fazer. Ui! Ui! Que delícia! Credo, que delícia! Aqui, Ó. só vocês me fazerem rir. Não, tô uma deprê do caralho, velho. Zé Alves Aguiar, boa noite. Ô, Zé Alves, você ficou de buscar os copos comigo ontem e sumiu, hein? Brincadeira, viu? Aliás, ô Jairão, queria dizer que Zé Alves Aguiar, sangue bom, tranquilidade, conversei com ele ontem. Pô, aliás, a gente Gente não tem ideia, a gente fina. não tem. Não, a gente não tem ideia. A gente conversa aqui sobre decadentes e tal. Zé Alves Aguiar, o Arthur, tava indo embora ontem pedindo Uber. O Arthur veio, você que é o Marcão do Castelo? Ô, pô, velho, troquei uma ideia com ele. Arthur, Zé Alves Aguiar. Pô, moçada bacana. E assim, a gente tem que continuar com essa comunicatividade, essa Conhece o quê? interatividade com a torcida. Conhece Você entendeu, Thales? Cara, a torcida do América, a gente precisa trocar essas ideias, velho. Eu fiquei feliz pra caralho por essa interatividade. Porque a pessoa bem chega. Cara, você que é o Marcão do Castelo? Cadê o Thales? Eu falei assim, o gordinho deve estar ali. Cadê o Jairão? Tá ali. Pô, legal, cara. Bacana. Doido É, demais, cara. ontem a minha ida ao estádio foi complexa, cara. Eu cheguei lá com 15 minutos. Vocês já falaram da zona que foi para entrar, pegar cerveja ou não falaram nisso? Não, ainda não. Para ir Nós estamos embora só foi falando de difícil. futebol ainda. Mas está no meio do futebol. O América, assim, ele não sabe se preparar para eventos que tenham mais que 3 mil pessoas, cara. É um negócio absurdo. É, por Concordo. exemplo, a fila da cerveja. É, como a gente tinha ali, sei lá, uns 30% ou 40% das pessoas que estavam ali não eram americanos, eram infiltrados. E são pessoas que não são acostumadas com organização, com educação. Então você tinha uma fila para pegar cerveja. E como todo jogo do América um pouquinho maior, você tem uma fila ali com umas 30 pessoas, alguma coisa, não mais do que isso. Ontem tinha uma fila assim, por alto, por baixo, umas 150 pessoas. E a fila, ela andava numa velocidade de tartaruga. Por quê? Porque as pessoas, sem educação nenhuma, iam para frente da fila, ou tentavam furar, ou entregar para outra pessoa pegar cerveja. Então, assim, negócio absurdo, cara, que aconteceu. Absurdo, absurdo. É Entendeu? complicado. Essas coisas no América, a gente não se acostuma. As dores do crescimento, tenho minhas dúvidas, tá? Eu acho que Eu tenho para crescer você tem que minhas fazer direito. dúvidas. Você tem que planejar para você crescer, ué. É, exatamente. Ok, Tem que chegou planejar. lá. Olha lá. Ah, menino. O Menino Igor Igor, tá chegou ali? ali? Chegou. Ah, lá, eu fui o único que não conhecia o Igor. Ele abraçou todo mundo. Decadentes, ex-decadentes. Eu não conhecia ele. Igor, Marcão te abraça. Deixa, o Igor acho que caiu de novo. Deixa eu continuar aqui com os comentários. É, boa noite, Marcos Grassi, nosso colaborador aí, ó. Boa noite, Letos. Aplaudi elenco e comissão técnica ontem ao final de jogo, mas é muito cara de pau do Salum dizer que o clube está de parabéns. Graças às atrapalhadas e inoperância dele no começo do campeonato, perdemos pontos fundamentais. Poderíamos chegar ontem já classificados. Então, deixa eu falar uma coisa. Assim, a gente tem que louvar a reação, a gente tem que louvar tudo isso, Tigrão, não sei o que e tal. Mas do jeito que o Paulo Brax fala no Twitter, que o Salum fala no Twitter, parece que eles esqueceram que quem botou no rebaixamento foram eles também. Né? Não dá essa impressão, parece que chegou uma bruxa Concordo. ruim, fez um feitiço, botou o América no rebaixamento. E aí chegou o herói de armadura, de cavalo branco, para salvar o América do rebaixamento. Mas quem botou lá foram eles mesmo. E essa tal reação
é maravilhosa, é epopeia, o cacete a quatro, ela deu em quê? Absolutamente nada. Absolutamente nada. A gente continua pois na segunda é. Divisão, a gente continua chacota. O pior de tudo, que a gente, durante a semana, a gente escutou as pessoas falarem que a gente, que a Série A já era realidade, que não tinha problema nenhum, o São Bento era o último. E aí, o que, que deu? Nada, nada. Pois é, e aí o que, que acontece? No, aí no final os caras ficam levantando essa bola, que pra mim parece uma cortina de fumaça, sabe? Parece alguém assim, ah, já que não tem nada melhor pra falar, vou enaltecer a reação. Parabéns, Tigrão, valeu, você fez realmente uma, algo que a gente nunca esperava, a gente chegou na última rodada com chance de subir, muito bom, parabéns, mas você tá aí no projeto desde o começo do ano, e mais do que isso, quem formou esse elenco tem que se preocupar com isso aí, porque muitas das apostas que nós fizemos não deram certo, muita coisa errada, a gente já falou, já cansou de falar aqui dos Donizetes da vida, das contratações erradas, de tudo que foi feito, e ainda assim, o América ainda é tão grande que consegue resistir a esse tipo de gente, cara, a esse tipo de coisa, tá certo? Mas não pode servir como cortina de fumaça, de dizer que não, tá certo porque houve essa reação. Que bom que houve essa reação, porque se não tivesse, hoje a gente estava falando de uma queda de Série C. A verdade é essa. Se fosse um pouquinho pior, a gente estava disputando, era uma Série C. Ô, Jari, eu acho que o retrato maior disso aí que você está falando é o Lima, cara. O Lima está há 3 anos no América, ele não completou, sei lá, 15 partidas em 3 anos. Não, mas... Ele é da Cipa, Otávio, não pode mandar embora, não. Cipa são 2 anos, meu anjo. Não, ele entrou só no depois do primeiro ano. Cipa são 2 anos, eu sei disso, eu sou da ele Cipa. É do não, senhor, vocês estão muito enganados. Ele é da, se ele for da Cipa, ele é indicado pela empresa. Indicado pela empresa não tem estabilidade. Então não sei. Pessoal, voltei de novo aí. Ah, beleza, beleza. Pô, o Frederico tá aqui no Facebook. Deixa eu só fazer um pitaco aqui. É que eu não consegui escutar o que você estava falando em relação... Eu tenho que perguntar, Jair, se o time entrou com salto alto. Uhum. E eu vi ontem que eu acho que nós demos um azar. Aquele dia não era o nosso dia, e aquele dia a gente estava muito desfalcado das nossas principais armas, que é a bola aérea, né, que é o João Paulo cruzando ela. E o nosso, como diz o Lucas aí, o nosso artilheiro Ricardo Silva tava fora. Então, assim, foi aquele jogo que a gente tava sem as peças fundamentais. Isso aí foi uma... Tava sem o William Maranhão. Até então a gente não tinha testado aquele meio de campo sem o William Maranhão, assim mesmo. Então nós demos esse azar na minha visão. Assim, aquele jogo, o jogo de ontem, a gente tava muito desfalcado. O Diego Ferreira, apesar de até muita gente contestar, mas se você parar para pensar, é um cara que tá... Então, o time tá mais acostumado com ele. Faltou esse cara ontem também. Não sei se você... Eu tenho uma divergência aí, Igor. Eu acho que, assim, se a gente tava desfalcado, o São Bento, além de ser o último colocado, ele tava mais desfalcado ainda, né? Então, faltou pra gente, foi vontade mesmo. É, também. A questão da mala branca também, ó. Contra o CRB, teve mala branca também. A diferença é que a gente jogou mais que a mala branca, né? Sim. Eu concordo com o Thales. CRB tinha o Tony Talibã aí. Cara, eu acho que eu concordo com o Thales que ele tá dizendo. O seguinte, é o último jogo do campeonato, é a vida. É a vida dos caras. Não tô falando que eles fizeram corpo mole de forma alguma, porque eu acho que o primeiro tempo do América jogou bem. Eu acho que são moles mesmo, Marcão. Então, cara, entrar arregaçando, velho. Não é possível. É o último jogo, sofreu, passou uma perrengue o ano inteiro e tal. Mas chega o último jogo, contra o último colocado do campeonato. Aí, cara, é pra entrar pra arregaçar, entendeu? Eu não sei. Mas é o que eu falo. A questão é o como o time é preparado para jogar, né? Esse time foi preparado para ter um jogo muito de foco em defesa, sendo uma defesa muito sólida. Tanto é que a gente conseguiu balancear muito e ficar em cima, porque a gente sofreu poucos gols durante essa nossa trajetória.
Só que a gente. Uma coisa que a gente não. Melhorou, não, ainda pecou um pouquinho é que a gente tomou muito gol de contra-ataque na era do Tigrão, até porque. Desculpa. A gente defendia bem, então o pessoal só conseguia criar quando a nossa defesa não estava 100% postada, né? E sim, não é um time ofensivo. Isso é um. Isso assim, para um time que não tem muita destreza técnica, o que ele vai fazer é sentar todo mundo lá com as linhas baixas, dificultar o máximo que tem para o outro time criar e focar em contra-ataque. Então, tipo assim, a gente foi no que a gente pecou. Quando a gente não pegou um time que partiu para cima, a gente teve muita dificuldade. E isso foi só piorando com o tempo. Porque no começo, como a gente foi mudando a filosofia, assim, o Dente era um time que ninguém esperava muita coisa. No começo da reação dele ali, ele conseguiu surpreender muito. Mas é aquela história, né? Depois que o pessoal estuda, você consegue ver, olha, então eles estão criando assim, esses são jeitos assim, você bloqueia, acabou. Depois que o time. Depois que a gente ganhou do Bragantino, que a gente entrou Aí na. você tocando ponto. Virou Você aquele ponto tocando assim. Virou um time que, opa, temos que tomar cuidado com eles. A galera estuda no mais ponto e principal. bloqueia Cara, mais. você tocou no ponto principal, Deleucas. Você que é um cara estatístico e extremamente analítico. E aí, ontem bateu uma rebordosa do caralho, e eu tô até Bateu agora quem, Marcão? rebordosa. Bateu quem? Quem? Rebordosa, rebordosa, coisa linda! Rebordosa. Rebordosa. Cara, se você parar pra pensar, e aí eu falei, cara, eu tô na neura, eu tô muito triste, é foda. Eu fiquei pensando assim: o último jogo do América, que jogou bem. Qual o jogo que o América jogou bem? Foi contra o Bragantino, na minha opinião. Jogou muito bem. Depois disso, cara, jogou pro gasto, naquela dificuldade, 1x0, 1x0. Perde de 1 a 0. Então, assim, cara, eu acho pouco para quem quer subir para a Série A, cara. E aí a gente fica procurando detalhes para justificar o motivo para a gente não ter subido, entendeu? Ontem eu fiquei, cara, é foda. Não dormi direito e tal. Cara, qual o motivo? Vocês acham, vocês. Felipe, Thales, Jairão, Igor, que ontem foi o jogo preponderante para a gente não ter subido? Foi um dos. Sinceramente. Assim, eu coloco Acho que é assim. o principal, É, porque para não jogar com o time subir. rebaixado em casa, cara, foi o único jogo que nós já estávamos no G4. Então, apesar de a gente ter perdido ponto besta antes, eu acho que de todos os pontos bestas, ontem foi o pior. Porque foi um jogo que, enfim, era Contra o obrigação. último. Contra o último, era a nossa obrigação. Eu coloco assim, você pode falar, o nosso início ruim foi realmente muito preponderante. Se a gente tivesse tido um começo um pouco melhor, a gente teria conseguido acesso. Mas apesar disso, a gente não muda o início, pela reação, se a gente tivesse ganho da Ponte Preta, a gente tinha entrado ali pro G4 e depois se mantido. E aí aquele jogo já foi um problema. Eu acho que os dois jogos que marcam mais foi a Ponte Preta, que tinha acabado de mandar todo mundo embora, o pessoal tava puto, não brigando por porra nenhuma, e a gente conseguiu empatar em casa com direito a um pênalti perdido, tipo assim, a lá Luan ano passado. Um cara que do nada falou assim: ah, você é o herói aqui, pegou o pênalti pra bater e bateu, tipo assim, pessimamente mal, mas assim, uma das Nossa, eu piores lembrei desse cobranças que eu pênalti na vi. hora, cara. Então, Puta tipo assim, merda. aquele jogo, se a gente ganha ali, a gente entra no G4 naquela rodada, era um outro gás. Tipo assim, e teria feito a diferença. Então, ali é uma coisa que pega. E esse jogo é outra coisa, mesma coisa também. É um jogo que era pra ter chegado e ganhado. Independente se rolou mala branca ou qualquer coisa, não é? Isso não é um motivo. Tipo assim, o São Bento com mala branca não vai ficar não vira um Barcelona. Ele continua sendo um São Bento, que é um time ruim. Então, isso é. Não, São Bento foi o pior time junto do Vila Nova que eu vi jogar nessa Série B. E uma coisa que faltou, o São Bento, apesar de ser um time que era. O São Bento teve um dos melhores ataques do campeonato. Então, era um time que se devia ter
preocupações. Ah, o Deleu. Não consegue fazer porra. Gol. Não, mas é que é só, é um, só que é um time que tem as piores defesas. Então você tinha que conseguir marcar mais de um gol no São Bento. O, exemplo, é, na verdade, na verdade. 2, não era o Felipe, é, ele tem, o São Bento tem o, tinha o melhor ataque, um dos melhores ataques, que não jogou, né? Os caras não jogaram ontem. Não jogou os grandes, os grandes atacantes deles não jogaram ontem. Mas não jogou o artilheiro do time. É. Os caras que fazem gol não jogaram. Mas pra você fazer gols, não adianta, tipo assim, a não ser que você tenha um cara que cria a jogada e faz o gol. Se você tem um sistema ofensivo que funciona de alguma forma, você consegue criar. Você não vai fazer tanto, porque às vezes, tipo assim, é a mesma história. Se você chega lá, imagina o Viçosa. O Viçosa tivesse perdido o gol adoidado que ele tá chutando pra fora. É uma coisa. Essa é, mas pra ele, ele, é ele perder gol, pra ele perder gol, ele tem que dominar a bola, né? Ele, o pessoal não é. Mas assim, é aquela questão, nosso sistema ofensivo é ruim. Pouco importa, a gente podia ter o Harry Kane na frente ali, que não ia ter sido muito diferente do que foi ontem. Porque quem? A gente não podia ter quem? Quem? O Harry Kane. Ah, eu tô no Brasil, só que é Gabigol, pô. Ah, pô, cara. Gabigol, Harry Kane. Não, se eu conheço o Harry Potter. Podia ser o Brocador ali. É o Brocador. Pensa o atacante finalizador da sua preferência. Podia ser ele ali. Talvez tivesse feito aquele gol que vocês perderam o meu tempo e só. Porque, tipo assim, não tem muita coisa. Nós não criamos. O atacante nosso não recebe muita bola pra chutar. Então, tipo assim, nosso sistema ofensivo é falho. É, tipo assim, isso é uma coisa que. É o gol, quando eu falo, assim, o Tigrão, ele fala que não se pode criticar a campanha, porque ela foi muito boa e tal, não sei o que. Eu acho que tem pontos. É, ele fez, teve um o trabalho foi muito bom, realmente o aproveitamento foi sensacional, mas há certos pontos do trabalho dele que precisam de um aprimoramento. Se ele vai ser capaz de aprimorar esse ponto que vem, eu não sei. Eu espero que sim, porque senão vai ser preocupante e a gente tá fadado a tipo assim, ficar atrás muito por conta disso. Um time que vai ficar muito previsível e vai começar a perder muito ponto em casa por conta disso. Ah, eu não sei, cara, eu fiquei triste pra caralho. Eu acho que o Tigrão, realmente, que você tá falando, vai evoluir, né? Ele como técnico, tem como evoluir, mas eu acho que, cara, ontem era o jogo decisivo, foi foda, era, não tinha como te ganhar. Conversei hoje, lembrei agora do Felipe falando aí, mas eu conversei, hoje teve o futebol do sócio, né, acho que deve ter tido uns 50% de desistência por causa do jogo de ontem. Adesão mas... 50%. Exatamente, mas foi bacana, o evento foi legal, eu tava conversando com o Sérgio Tavares, ele falou uma coisa que eu concordei, que o Felipe Conceição, ele tem muito mérito do ponto de vista de grupo, né. Você vê que o elenco, ele conseguiu unir o elenco, a gestão de grupo dele parece ser maravilhosa. Só que ele não trouxe inovações táticas. O time não começou a jogar maravilhosamente bem, etc. Eu acho que isso parte um pouco também da qualidade técnica dos jogadores, que não tinha muito por onde. Mas realmente, ele não, ele o mesmo estilo que ele começava, ele terminava, independente do tipo de jogo, se a gente precisa de ganhar ou se um empate já nos bastasse, ele sempre jogava do mesmo jeito, era muito previsível, as nossas jogadas eram extremamente previsíveis, a diferença é que o João Paulo acertava muitas bolas paradas ali, o Sávio também depois começou a acertar, o Ricardo Silva começou a fazer muito gol, quando não dava o Ricardo Silva era o Lucas Cal, quando não era o Lucas Cal era o Juninho. Então a gente dependia muito dessas jogadas, mas assim, ele foi muito bom de gestão de grupo, mas ele não trouxe muitas inovações táticas. Então ele empolgou do ponto de vista de vontade, o time começou, as coisas começaram a virar e dar certo pra gente, só que taticamente não teve nada que mudasse, assim, que fizesse, nossa, agora a América tá jogando um futebol maravilhoso. E isso dificilmente a gente vai ver na Série B, mas assim, ou pelo menos, nossa, esse jogo aqui, o Tigrão deu um nó no outro cara, isso não acontece. Basicamente a gente joga do mesmo jeito. E eu acho engraçado, porque sempre aos finais do jogo ele fala assim, o elenco, a gente tem uma equipe de análise, e o elenco fez muito do que eu pedi para fazer. Eu fico meio perguntando qual que será essas instruções, então o que ele pede para o pessoal fazer, que é sempre mais ou menos a mesma coisa.
Acho que, o mérito que ele teve além disso foi de mudar o Mateuzinho. O Mateuzinho era um jogador que, depois da lesão dele, não vinha arriscando muito, driblando tanto, e acabou mudando esse pato. Então, tipo assim, ele teve. Eu acho que gosto, ele tem uns méritos nessa questão, ele tem os méritos de desenvolver jovens jogadores, que também é uma coisa positiva. Ele defensivamente, ele até conseguiu armar o time, ele melhorou a nossa defesa de uma forma sensacional. A nossa defesa era facilmente parada por tudo que é jeito. Bola parada, qualquer bola cruzada na área da gente no início do campeonato, até a época do Barbieri, era um Deus nos acuda. Ele conseguiu melhorar o time quando o time está mais postado. Só que em compensação, eu até falar em análise de desempenho, uma coisa que eu peguei assim, essa jogada do gol do São Bento no segundo ali, ó, passa, alguém cortando pelo Leandro e cruzando para marcar, a gente tomou um gol, se não me engano, contra o Figueirense, assim. A gente tomou o gol, acho que foi. Deixa eu dar uma olhada. Um dos últimos jogos, não sei se foi o. Acho que contra o Paraná. A gente tomou um gol assim também. E a gente tomou o outro ontem, nesse mesmo esquema, que é o cara dribla passando pela. Aí tanto faz com o Diego, é o mesmo esquema. No lance que ele toma amarelo é isso, né? Que o cara passa por ele ali na lateral, num contra um, ia sair, só que ele, no caso, ele para com a falta, toma amarelo, ganha a suspensão e foi o que o Leandro não fez ontem. Então, tipo assim, é uma jogada que vinha funcionando, esse contra-ataque explorando a nossa. Nossa lateral direita, assim. A gente tomou gols assim e isso não foi consertado, não foi consertado colocando uma recomposição, colocando às vezes o zagueiro com um posicionamento diferente ali para evitar que isso acontecesse, ainda que o de ontem teve toda a questão do azar do João Cubas ter chutado a bola na cara do Ayrton, né? Porque se ele não desvia, o Ayrton defende. Então, tipo assim, ele não Mas o pensou Leandro na pior Silva, coisa puta que possível. pariu. Leandro Não. Silva, puta que pariu. Aquela jogada. Ah, eu que não sou jogador de futebol. Eu dou um tiro no cara, não é possível. Assim, acho que faltou isso. Ele teve esse. Ele faltou corrigir alguns aspectos. Ele melhorou a nossa defesa como um todo, mas alguns problemas pontuais que vinham acontecendo não foram trabalhados. Ou assim, ou não sei se eles foram trabalhados e realmente continuam acontecendo, porque o pessoal é muito ruim. Mas aí, se o pessoal é muito ruim, não faz sentido terem renovado com um dessas pessoas que vem falhando nesse tipo de lance. Então são coisas Cara, assim, são coisas pontuais que. Tem que melhorar, porque mas imagina é se. muito pontual. Mas é muito pontual. Não estou querendo discutir com você e já discutindo. A lateral direita do América foi problemática o ano inteiro. E aí, quando eu defendi, entre aspas, o Diego Ferreira, você é doido? Você é doido. O Diego Ferreira, ele Ah, é grosso. Tá, ele é grosso. Ele é grosso, realmente ele é grosso. Mas o Leandro Silva é horroroso, cara. Desde que ele voltou para a América, ele não conseguiu fazer nada. Então, assim, e ontem os erros dele foram crassos, entendeu? Aquela não. jogada do gol do time do São Bento, que é um time limitadíssimo, ele não fez nada, cara. Porra! Igual o Lucas Deleucas, inclusive. Você conhece o Lucas Deleuca, parente seu? Se fosse Dudu, Pitbull rasgava o cara. Em dois momentos, o cara passou por ele e não fez nada, o Leandro Silva. Dá uma rachada, racha. E derruba o cara. Ele não fez nada, entendeu? É jogo decisivo. É jogo que vale a subida para a Série A, cara. Enfim. Deixa eu ler alguns comentários aqui. Vai lá, já lê, eu te propõe isso. Deixa eu aqui, ó. Eu É, vou na Tati, linha é, real ô, daqui a. Tá perguntando aí, ó. Tati, ô, Jarão, desculpe interromper minha célebre frase. Ô, Tales, essa cerveja é muito boa, hein? Pega mais umas Boa, né? duas aí, que é muito sensacional, cara. Muito boa, muito boa. João Alves Aguiar tá perguntando aqui, pessoal, o futuro desse time. E o Júlio Perdigão tá aproveitando aqui na mesma linha. Comenta sobre o papel do Paulo Brax no futuro da América. Uai, o papel do Paulo Brax nós vamos ver agora na formação de elenco, né? Eu É, quero ver o que vai acontecer. vai ser o primeiro ano que o Paulo Brax vai fazer um trabalho no profissional desde o começo, né?
ele foi efetivado como diretor de futebol já com o negócio andando esse ano. Então, é a chance que ele vai ter de se provar. Então, mas se ele for mal também, o Alexandre Matos foi mandado embora, a gente tem caixa para isso, né? A gente busca o Matos de novo aí, ele começa o trabalho do zero. Cara, eu vou te falar, aqui, olha só, eu não sou defensor do Paulo Brax, não sou, né, viúva do Paulo Brax, de forma alguma. Mas assim, eu acredito que ele seja um cara extremamente competente, entendeu? Então assim, Alexandre Matos é um cara que eu acho que tá meio... Putz, vou falar um negócio, um termo pejorativo, mas tá prostituído nesse meio do futebol. Cara, eu não acredito que o Paulo Brax esteja nessa prostituição do Alexandre Matos. Cara, eu acho que tem que dar voto de confiança. Cara, ele tava no Júnior do América. Todas as pessoas, ou todos os comentários que eu vejo em relação ao Paulo Brax, antes dele assumir o América, foram extremamente positivos. Então, galera, vamos botar fé no cara. Aí, eu não sei quem falou um tempo atrás, assim, você defende o Paulo Brax, né, cara? Você é fã do Paulo Brax. Cara, eu acho que é um cara competente. Uma coisa que o Lucas comentou, até ele pode dar esse endosso, que ele estava na reunião que o pessoal articulou muito isso, né? Que o Brax, ele é muito bom com questão de negociação, né? De negócios, mas ele não entende tanto de futebol. E que hoje a gente tem um departamento de futebol no geral, né? Já até envolver análise de desempenho e tudo, um pouco mais capenga do que já foi, muito porque o pessoal não tratou com tanto carinho assim, o que foi montado pelo. Com o Sérgio Vieira ali, né, o que foi trago para a profissionalização do departamento, né? Isso é que eu acho que é um problema. Seria muito interessante que a gente tivesse, fizesse um investimento ali nessa questão de setores de análise, para poder melhorar, né, o nosso departamento de futebol, ter um pouco mais de profissionalização, que é uma coisa que aparentemente o Brax não cuida tanto, até por não ter tanta compreensão assim, de futebol como um todo, né? Mas ele tem os seus méritos e, bom, ele ainda é novo no ramo, né? Dá para ele aprender, só que eu acho que a gente necessita de ter esse setor de análise melhor, que ajuda até mesmo o trabalho do treinador, né? Isso reflete, você consegue fazer um trabalho muito melhor quando você tem um departamento de futebol profissionalizado com um bom setor de análise e a fisiologia e afins, né? Fato, eu concordo. E você, Thales, o que você acha? Então, é um negócio complicado essa vida do América. Porque, assim, como a gente não subiu, as coisas agora são mais a realidade de Campeonato Mineiro, onde a gente vai, é o nosso ciclo vicioso, a gente vai ficar em terceiro, vai pegar o Cruzeiro e o Atlético, vamos perder, e vamos para a Série B. Cara, o problema são as opções, bicho. Você manda, você não fica com um Paulo Brax, você traz quem? Você manda o Felipe Conceição embora, você traz quem? O mercado é muito restrito, cara, para quem não tem dinheiro, igual é o caso do América. Você tem que fazer apostas, e apostas por apostas, vamos continuar as apostas que nós estamos aí, vamos ver o que o Paulo Brax vai nos brindar, e vamos continuar com o Felipe Conceição até ele cair. O Paulo Brax, no quesito contratação, né, ele não teve muito como ser testado, até porque eu acho que na época dele talvez tiveram mais saídas do que chegadas, né? Ele só foi infeliz no negócio, né? Reportagem para trás, que assim, todas as contratações que não deram certo, ele não participou. As que deram certo, ele participou. Ele frisava isso, né? Não, safadinho ele. Mas assim, ele já começou, ele renovou com o Leandro Silva. Assim, é difícil a gente saber exatamente, né? Porque pode ser que o Salum pediu, enfim. Mas ele já renovou com o Leandro Silva, ele já renovou com o João Paulo. Então, assim, ele não começou bem nas renovações esse ano, no meu entender. Mas ele vai até ter... Até porque a gente pensava numa Série A, né? Exatamente, imagina. Série A com o Leandro Silva, gente. Jesus amado. Mas
Eu acho que ele vai ter oportunidade. Eu acho que é importante essa figura do diretor de futebol, até porque depois que saiu o Ricardo Drupski, a gente ficou um tempão sem. Antes do Ricardo Drupski, teve aquele camarada que veio do Ferroviária, que a única coisa boa que ele fez foi trazer o Juninho. Então, a gente não tem histórico de contratar diretor de futebol logo na seguida, não. Então, que se mantenha e que faça um bom trabalho, né? É, eu acho que isso aí, nós vamos ver de fato. É, a gente quer fazer um programa para fechar o ano e outro para abrir o ano, para falar um pouco mais desse ambiente de contratação, ver, fazer um apanhado de quem vai embora, de quem tem contrato mais longo, né? E aí a gente vai conseguir já bater um papo melhor sobre esses panoramas aí. Hoje a dor da não subida já tá difícil demais. É difícil ser broxa, viu? O negócio de não subir, viu? É difícil, viu? Nunca aconteceu comigo, não. Tá acontecendo ontem, foi triste, viu? Não é fácil. Não é não, Marcão? É difícil. Quando não sobe, é difícil, não é? Olha, eu tô doido aqui já, eu tô entendendo nada. Deixa eu interromper. Vamos fazer uma votação de bala e colatina. Nós não tivemos nem coragem de botar um bala e colatina para a turma votar, não, porque o sofrimento era demais. Mas vamos fazer um rapidinho aqui. Thales Mas, Maciel, já, tem desculpa, bala? a gente vai fazer uma. Depois a gente vai fazer um programa de retrospectiva, um programa sobre as expectativas, vai. Vamos fazer. Vamos fazer um para fechar Joia. o ano e depois antes do Mineiro, para a gente Fechou. ver aí. Bacana. Demorou? Demorou. Então aproveita, vota num bala de ontem, se houve algum. Um bala de ontem? É. Um bala de ontem. Cara, eu vou no Ayrton, cara. Apesar de ter sofrido dois gols, a vontade que ele tava de ganhar Ah, é. tava um negócio legal. Eu vou de Ayrton. Tá certo. Marcão, já aproveita que você entrou aí, vota num bala aí pra nós, meu filho. Se teve Que algum. delícia! Que delícia! Cheguei agora, bêbado. Ah, tô vendo fantástico, cara. Que louco. Vou votar. Putz, ontem, cara, fiquei tão triste. Eu vou votar no torcedor do América. Eu acho que a torcida do América foi muito caralho, velho. Nenhum jogador merece meu voto. Torcida do América. Acredita, América! E você, Lucas, quem que você vota? Ah, para mim, os balas, acho que deveria ser a torcida que se esforçou para ir mesmo, viu? O Igor, o Henrique, o Thales, que saiu de viagem também para chegar aí no campo. Mas se for para levar um atleta, cara, eu acho que eu vou ficar com o Juninho, porque pelo menos ele fez um gol. Eu tava tentando alguma Boa, coisa. boa. A Ô, comemoração, Lucas. batendo a mão no escudo e falando, vai dar, vai dar. Não, Então, arregaçou. Arregaçou. acho que eu vou de Arregaçou. Juninho. Isso aí. Cara, Felipe, seu ô voto. Jairão, Jairão, desculpe te interromper, a célebre frase. Desculpe te interromper. Juninho monstro ontem. Arregaçou. É torcedor do América e Juninho. Juninho arregaçou ontem, velho. Parabéns, Juninho. Felipe, seu voto. Ah, eu até, assim, para mim, o jogador que mais mostrou vontade ontem, dos que jogaram mais tempo, foi o Juninho. Ele, para mim, foi o bala disparado. Em segundo, eu colocaria o Ademir, mas tivesse tido pouco tempo também, quando entrou tentando, partindo para cima, fazendo muito o que o Berola às vezes faz, né? Tomando muita falta ali. A gente teve várias faltas próximas da área, porque ele sofreu a falta ali na beirada de campo para poder cruzar, além de ter dado assistência para o gol do Juninho, né? Então eu faço essa menção ao Ademir, né, que entrou muito bem, mas o Juninho foi o jogador mais, o símbolo, né? Foi o cara que realmente entendeu o que ele estava jogando, né? Isso aí, eu também vou nessa linha. Ó. Se fosse para ter um bala, seria a torcida, mesmo com a quantidade absurda de infiltrado, né? Da duplinha, que é um saco, acho. Eu tenho pouquíssima paciência para isso, mas como jogador, tem que ser o Juninho, né? Lembrança também ao Ademir,','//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 
Achei que o Zé foi bem ontem também. Achei que o Lucas Cal foi bem ontem. O Ayrton, eu achei que o primeiro gol, eu boto na conta dele, que estava muito adiantado. O Lucas falando até, o primeiro gol foi culpa dele. Eu acho até que tipo, o cara tem o mérito de ter acertado um puta chute, mas ele tava pendurado ali numa zona que ele não ia ajudar ele nem a sair se tivesse precisado um para um, o que não ia acontecer, porque o cara tava muito longe, e tava bem mais adiantado do que ele precisava, né? O cara conseguiu colocar do jeito ali, mas ele errou naquele, no posicionamento. É, eu acho que ele tava bem mal posicionado naquele primeiro gol, né? Mas é isso aí, Juninho e a torcida do América mereceram todo o nosso carinho ontem, não mereciam passar o que passaram não, viu? Muito triste. Bom, Colatina, né, gente? É, Colatina eu vou começar, eu acho que é preciso dar o Colatina para a diretoria, mais um ano de Série B, mais um ano gritando vamos subir Coelho, já estou de saco cheio disso. Acho que a gente passa desse patamar de vamos subir Coelho, vamos subir Coelho. A gente garra junto, a gente torce junto, mas já tá osso. Né? Mas se fosse em campo ontem, o meu Colatina vai pro Leandro Silva. Dividido com o Viçosa, porque realmente os dois ontem erraram tudo e, assim, não dá para aliviar, não. Tá? Vai para essa turma aí. Marcão, seu Colatina... Cara, concordo com você plenamente. Viçosa ontem foi um zero à esquerda. Não tem o que questionar, cara. Por mais que tenha alguns jogadores com a América, acho que o Azevedo, acho que o Azevedo também foi muito mal, mas ele tentou, durante o jogo ele tentou. Mas o Viçosa foi um zero à esquerda. Eu vou votar no Azevedo. Tá Azevedo no Viçosa. Ah, desculpa. Viçosa, desculpa. Desculpa que as três Heineken mais 400 cervejas fizeram efeito. Fizeram efeito. Thales Maciel, seu voto pra Colatina. Cara, Colatina. É o time inteiro, cara. O time inteiro aí. Ontem era um jogo, assim, inadmissível empatar com o São Bento e tomar dois gols igual tomou, é o time inteiro. Os 11, mais os reservas, Felipe Conceição e todo mundo. O pior que aqui o Tarso está falando uma coisa que é verdade, cara. Era jogo decisivo, era jogo da vida dos caras. Ele tem razão. Cara, é todo mundo. Não tem quem defender, não. Todo mundo, cara. Era o jogo da vida dos caras. O jogo do América, para subir para a Série A, para ganhar do último colocado da Série São Bento. Não vai ganhar? O Tavis tem razão. Se parar a pensar, Colatina é todo mundo. Não tem quem cria do América. Blá, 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 blá. Cara, todo mundo. Tem razão, Tavis. Todo mundo. É, ué. É. Lucas, seu voto, cara. Eu concordo com o Thales e com o Marcão que o Colatina é em geral, né? Porque eu acho que é um jogo que. Não, é um jogo que é obrigação ganhar sim. Se tem um jogo que a gente pode falar com certeza da obrigação nossa ganhar, seria esse. Mas eu acho que para ilustrar, assim, para a gente pegar e personificar, né, esse elenco todo, o que deixou de ser feito em um jogador, eu acho que é o Leandro Silva, porque ele não ter matado aquela jogada do segundo gol, pra mim, assim, ilustra um pouco do que foi o time. Cara, você tem que entrar com matar ou morrer, é o último jogo, cada bola tem que ser a bola da sua vida. Isso aí. Então, acho que pra personificar o que faltou no time todo, foi aquela jogada, então eu vou de Leandro Silva. Filha da puta, desculpa. Rapaz, tá difícil. Felipe, seu voto pra Colatina, cara. Olha, meu voto vai no Tigrão. Eu acho que, assim, até pelo que falou, né? Todo mundo Colatina, o time não entendeu o que tava jogando, o pessoal não deu a vida ali. Eu acho que foi muito na questão dele de não ter sabido preparar o time pra esse jogo específico. Ele não ter tido, não conseguiu colocar os caras. O gol. Vou até
ficou conversando assim, o colega meu português assistiu o jogo, né? Ele tinha feito a aposta lá na América para no jogo, assim, né? E assim. Perdeu assim, dinheiro, né, não, Felipe? Tá dando aflição. Até ele tinha perdido porque era uma ACA, ele perdeu uma seleção antes. Ele tava no jogo pra poder assistir, né? É, e ele falou assim, velho. Tá dando ganho, tipo assim, tá, não tô entendendo, tipo assim, tá dando ânsia em mim, e eu não tô, sou pro seu time, tipo assim, ver os caras jogando desse jeito. O Juca Kifuri colocou hoje no site do UOL que o América era a aposta mais certa que tinha ontem, né, que não era hoje, ontem, o América era a aposta mais certa pra subir. Oh, e eu que fazer? O time do São Bento entrou querendo mais que a gente. E isso é inadmissível. Não é possível que eu, tipo assim, como é que ele não conseguiu fazer o time entrar querendo mais? E aí você pega, assim, em vários fatores, né? E até o jeito. Ele não soube preparar o time taticamente, eu acho, porque vinha. E ele não soube preparar o time em questão de ânimo mesmo, de os caras entrar com essa gana. Então eu coloco um pouco na culpa dele, né? Então, eu queria mudar meu voto e colocar agora meu colatinho pro Felipe. Não bastasse ser odiado pela torcida do América em Belo Horizonte, agora somos odiados internacionalmente. Tem um português que ficou com raiva da gente também. Não, ficou não. Imagina. Ficou, não. Ora, pois, Felipe do Leão, que me fez prostar nessa porcaria. pois. Ele tava torcendo pro América em si, ele tinha perdido a aposta. O português nojento. É. Até porque ele pergunta pra mim antes, e eu dou a real, teve um jogo que ele perguntou, e aí, vocês ganham de tal? Eu falei, olha, acho difícil, né? Aí eu cheguei e expliquei, o jogo de ontem eu até falei assim, olha, eu até acho que vai, mas não é o América, né? Então não dá pra cravar 100%, né? Mas ele falou assim, ah, fica tranquilo. Aí ele pegou uma ACA, ele tinha umas 7 seleções, ele falou, fica tranquilo. Eu tenho quase certeza que eu vou perder essa aposta por conta desse jogo aqui. Falou um jogo do campeonato inglês e ele realmente ele já, quando chegou o jogo da América, ele já tinha perdido a aposta, né? Ele assistiu só porque a gente trabalha junto na madrugada aqui, né? A gente fica conversando sobre, ele acha legal. Mas assim. Pois, para mim parece América Mineiro, quando ele nunca aposto mais nesse coelho. Leu com a filha da puta. Ó, ele já perdeu a aposta desde o primeiro turno contra o Paraná, ele continua apostando. Ele não aprendeu. É isso aí, moçada. Então é isso aí, temos um programa de velório hoje? Ah, cara, Jairão, deixa eu te interromper. Não. Cara, eu queria agradecer, eu acho que é o último programa do ano, né? Não, vamos fazer mais um ainda, um de retrospectivo. Ah, então, não, mas independente disso, queria agradecer. É, conheci o Arthur. Arthur, sangue bom, tamo junto, cara. É, a gente não tem a ideia como o Decadentes tem um contato com essa turma aí. Arthur, Zé Alves Aguiar, prazer te conhecer, cara. Você é sangue bom pra caralho. Nosso colaborador, né, o Jairão? Isso aí. Você passou o copo pro Zé Alves Aguiar, ou Jairão? Rapaz, ele esqueceu de ir lá buscar comigo, viu? Falei com ele, aí ele falou, não vou conseguir entrar no Independência. Eu falei, então depois daqui você passa aqui no Pardal no final do jogo e pega aqui comigo. Mas não passou, não. Tá, Zé Alves Aguiar, conheci a figura sangue bom, até, lá de Itabira, conheci ele, gente boa até dizer chego. Arthur, cara, eu tô triste pra caralho. Mas assim, eu não vou desistir do América, eu acho que o Decadentes continua sendo a voz do torcedor do América, cara. O que eu vou fazer? Tá eu, Thales, Jairão, a família Deleucas, sendo um canal de comunicação pra vocês. Tamo triste? Tamo. Eu tô triste pra caralho. Eu tô mais umas 40 latas de cerveja. Mas, cara, fazer o quê? Nós somos americanos. Somos americanos. Então, sei. Feliz... Tamo junto. Tamo junto. Achei que ele ia falar Feliz Natal. Eu ia falar Feliz Natal, mas o Jairão falou que tem mais um ainda. Tem. Nós vamos fazer mais um ainda. A retrospectiva, falar de Copa do Brasil. Eu não sei onde é que o Jairão falou que vai ter mais um, mas tudo bem. Tá certo. Não, a gente faz sempre um programa. Tem que o povo não pode esquecer da gente, não. Só tem que ir lembrando o povo, nós existimos. E outra coisa, conheci o Henrique.
Conheci o Henrique, me deu um abraço caloroso. Henrique, tamo junto, aquele abraço. Tá certo. Mais alguma consideração final, pessoal? Não? Não. Então não, é isso, não vale a pena, não vale a pena nem falar de vôlei. Ah, né? Alguém tem que falar de vôlei, não, né? O vôlei ganhou. Mas ganhou, tá, moçada? Ganhou. Eu preferia que tivesse continuado perdendo, a gente tivesse trocado a vitória por nós. Tá 3-0 em cima do Ponta Grossa, pra felicidade. Coisa linda! Mandar um abraço aí pro pai do Brunão, que ontem passou mal lá no jogo. Pai do Brunão, tá, tamo junto, viu? Qualquer coisa precisar, tamo aí, viu? Não é fácil, a gente também quer passar mal, mas tá difícil. Muito complicado. Eu conheci ele. Gente boa também. Beleza, então, pessoal. Grande abraço, boa semana pra vocês. E aí, mais perto do fim do ano, nós faremos a retrospectiva, tá certo? Um feliz Natal, moçada. Ok, isso. Falou, abraço. Abraço. Do gordo. Tchau.